Fala galera, preparação do Coritiba rolando aqui no CT da Graciosa para a partida de sábado contra o Fluminense no Rio de Janeiro. Técnico Guto Ferreira estreando no comando Coxa Branca, quem sabe, né, esperando uma nova motivação da equipe, além de novas ideias para uma recuperação dentro do Campeonato Brasileiro. Mas ele terá vários desfalques, além dos jogadores suspensos, o volante capitão William Farias e o zagueiro Luciano Castan, que tomaram o terceiro cartão amarelo, também vão ficar de fora desta partida o meia Bosquilha, que estreou contra o Atlético Mineiro e já teve uma lesão muscular. Também estão em tratamento ainda no departamento médico o atacante paraguaio Hernán Pérez e o zagueiro Henrique. Nenhum deles estará à disposição para esta primeira partida do Guto Ferreira. Em contrapartida, tem atletas que estão voltando após se recuperarem de lesões. Uma presença mais aguardada é a do meia Robinho, né? Até pela dificuldade que o Coritiba tem ali para jogadores da posição, com o Tony Anderson afastado, com o Bosquilha machucado. Tem o Regis, que não respondeu até agora com a camisa Coxa Branca. Ele passa a ser novamente uma alternativa. O lateral esquerdo, Diego Porfírio, também já treina normalmente. E em relação ao último jogo, o Aleph Manga, que havia cumprido suspensão por ter tomado o terceiro cartão amarelo contra o Santos, também está à disposição do Guto Ferreira. É com isso que ele vai trabalhar, pensando na sua estreia. Quem sabe o Coritiba conquistando a primeira vitória fora de casa diante do Fluminense, sábado no Maracanã. Valeu, pessoal!